para São Paulo, gente. Curta, se inscreva no canal e para ajudar esse canal. O canal que não cresce é esse. Eu tô depressivo com esse canal. Meu Deus. Vamos embora. Expostos. Tem poço de lá. Hoje o meu destino é Raspador, certo? Raspador, Poço Verde, por dentro, aqui por dentro, ó. No azulão ali do meu irmão. E eu vou dizer uma coisa pra você, viu? 6 horas da manhã estamos aqui. Vamos seguir em frente, conhecendo esse caminho aqui. Já tô perto. Tem uns 30. Depois eu tiro aí tudo. Eita, serra boa, bonita, verdinha, velho. Andar no Alasca. E ali de saúde, bom também. O prefeito deu uma investida legal aí. Unidade básica. Aí a praça. Também é só isso. Olha o tamanho do mercado. Eita vida, ligado. Então já saiu da cidade. Quando você pensa que entra, saiu. Aí tem uma praçazinha aqui, até bacana, a igreja ali, católica. É feirão, lugarzinho bem. Eu gosto desse lugarzinho assim pra morar. Se eu tivesse dinheiro pra viver, né? Não é ruim não. Se eu pagar por você, sai. Cheio de febre, é igual. Aquela ali é que é a entrada. Vamos embora, pessoal. Vamos embora. E no azulão azul. Não é de azulão, não. Missionária azul. Tiago, é? Parece, né? Olha pra aí o jumento. Um roçado de milho desse é do cara que encheu o bolso. São várias roças nesse estilo aqui. Dá 50 centímetros de um pé pro outro, de uma carreira pro outro. Fiz muito isso. Plantei muito. Olha como tá a situação. É bonito demais, mano. Isso aqui, ó. Era cara de Pedro, de Pedro, né? Pedro morreu, acho. De Pedro. Lembro da minha infância passando aqui quando eu tinha seus 8 anos, 7 anos. Só porque do tio meu. E a casa dele ali, ó. Lezinho, olha lá. Saudoso Lezinho. Agora é da família. Você nasceu ali. Raspado outra vez, segunda vez já passando esse ano aqui. Um mês que eu tive aqui, agora de novo. Entrada, entrada pra Raspador. Vamos pra feira comer um docinho. Rapador, Rapador. Na feira. Só vim comer doce aqui no Rapador. Só fecha por dentro, ó. Fechou.
porta deu trabalho ali do carro do rapaz. Não, vou chamar de rapador, mas é raspador. Ó, comer é muito doce aqui, hein? Domingão, festa. Eita, rapador. Cidade da minha família. Minha família toda é aqui. E pode, né? Só que você já é outra pessoa, né? De repente, vai você. Hoje pode, né? Docinho, né? Lembrar de 30 anos atrás. Pode, um doce meio. Pelo amor de Deus. Chá de canela, cara. Padaria. Chá de canela. 30. Tem uns 40 anos esse modelo de chá aqui, né? É, tá lá. Pronto, que entrou aqui, tem que ter chá. De raspador, certo? A última saída que peguei é duas vezes que estou saindo daqui, agora sentido Poço Verde. Real, chegando e saindo, não vamos passar em lugar nenhum. Estou pensando que vou na casa do meu velho. Não, vai passar aqui. Vou direto. Aí, querido Real, de novo, passando aqui. Saindo do Rio, João Rocha, Colégio Agrícola. E aqui não cresceu, né? Não cresceu aqui, não cresceu, só tinha uma casa. João Rocha aqui, mas a João Rocha, antigo e primoso. Lá pra terra onde eu nasci. Nasci ali. Nós viemos aqui na rua, nessa estrada, a igreja era aqui, ó. A igreja era aqui. Entendeu? Que val, esse val aqui, ó. Lá embaixo. Tava fazendo bagunça na frente da igreja com os meninos. E aí eu disse, vai pra dentro da igreja, aceita Jesus. Vou mesmo, agora! Aceitou Jesus aqui. Era por aqui a igreja. Entra. A região era aqui. Que mistério, né? Que mistério. Tô em Bilau, mora ali ainda? Quem? Tô em Bilau? Não, tô em Bilau, não mora aqui? Não. E onde é? É no outro corredor? É no outro. No outro corredor. É. E você é quem mesmo? Eu sou da família Polônia. Como é que diz? Relembrar aqui, antigo amigo, igreja, crente das antigas. Antônio de Bilau. Bora ali. Vamos ver como é que tá aquele velho. É meio estranho, sabe? Esse cara de chão, filho do caralho. É, vamos. Véio é meio estranho, sabe? Ô, de casa. Oi. Olha ela mesmo, tudo bem? Cadê o Antônio? Antônio foi embora para Caju, filho. Ele mora lá? De quê? Minhas raízes, na verdade, a raiz da minha mãe é raspador, mas aqui é as raízes do meu pai. E eu, como eu me criei aqui, mimoso, fazenda Mimoso, já tem um vídeo aí, de lá, e vim, casei aqui, daqui, com 19 anos, 20 anos, fui para São Paulo. Com 33 voltei e não vim mais. Com 30 anos. 32 eu tinha. Não voltei mais. Agora que voltei para relembrar as raízes. É isso aí. Ô, cabra véi! Conheci pelo caminhado. Conheci pelo caminhado. Olha quem, mas repara, a feição não parece, mas repara. Olha você. E aí, rapaz, acabou da pente. Você me dá trabalho, hein, bicho? Que eu tinha corrido atrás de você pra nós se ver. É, meu? Tira essa careta, velho. Tiro aqui. Olha.
A feição é a mesma, olha, a Jubi, velho. Tem tempo, né? Ô, oh, rapaz, muitos e muitos anos, viu? Fui a São Paulo pra te ver, e falei, não deu certo. Não deu, né, rapaz? Não deu certo, não mas deu. Vamos pra casa. Bora. Chegou. Rapaz, tu tá magro. Tô magro, tô, eu sei lá, há tempo que eu tô assim. É? Há tempo, né? Acabou aquele barrigão, velho. Acabou o barrigão. Acabou, é. Mas é tipo uma saudade danada, rapaz, gente. Rapaz, eu tenho muita saudade de vocês, é sério. De todo mundo, me lembra... Fui lá no São Paulo, doido pra te ver. Ah, não vou pra São Paulo sem ver Zé Tito, não. Não vou nada. Eu vou lá hoje. Olha, rapaz. Só tá, vim por causa de tu. Mas tá em Pombal, aí disse que ia ficar, eu fiquei tão animado. Agora já vem Zé Tito, não disse que vai voltar. Já tá voltando, já. Mais nóis, rapaz. Aí eu agora sei, não dá, né? Fica aí eu sempre mais nóis, rapaz. Agora não dá. Uma casa de lago não é minha, não. Esse aqui é o quê? Doce de leite, Zé Tito? Caldo, é. Doce de leite, caldo, tá fazendo agora. Botando vinagre pra... É pra cortar. Aí, é cortar. Botei agora você cortou. Agora sim, hein? Agora cortou, é. Rapaz, não, eu só vou sair daqui quando o doce estiver pronto, não. Com certeza, não é pra ir hoje ainda. não, mas... Rapaz, não vá, não. Vá ver o que em São Paulo. Casa Mundo! Tô visto, jaleco. Aí, agora eu vesti o jaleco aqui. Bota o chapéu de couro. Jaleco do meu amigo Zé Tito. Bota o chapéu de couro. Bora o chapéu de couro. É. Aê, agora virou um vaqueiro ou não? É, agora, é? Aí, agora sim. É um vaqueiro todo. Agora sim, no nosso seio. Aê, vaqueiro, eu e Zé Tito. Eu corro atrás do dinheiro e Zé Tito atrás do gado. Do gado, é. Tá bom demais. Morei ali. Ô Zé Tito, aquela casa veio ali, aquela casa antiga de... Era Juca Silva. De Juca Silva? Era, a primeira da criada foi aí. Foi aí, nós moramos aqui. Zé Tito, eu morei aqui. Aqui nessa casa. Foi. Olha, rapaz, quando eu conheci minha mulher. Aí vai pro Matador Véi. E ali vai pro Rio Real. Oi? Tô fazendo, né? Ah, entendi. Aqui saindo um conjunto.